É, pessoal, todos sabem que já saiu o edital para o concurso da Polícia Militar do Distrito Federal, PMDF, certo? Com 2.100 vagas, 700 vagas imediatas e o resto de cadastro de reserva, mil e poucas vagas cadastro de reservas aí, certo? Mas só que tem poucas informações, pessoal, falando sobre o salário de um soldado, inicialmente do soldado da Polícia Militar do Distrito Federal. Tem poucas informações, certo? Pesquisei, achei poucas informações, principalmente no YouTube. No YouTube, tipo, não tem assim um soldado mesmo da PMDF falando qual é o salário dele, as gratificações, tudo certinho. E eu pesquisei, pesquisei e consegui, pessoal. Certo? Consegui achar aí essas informações sobre alimentação, salário inicial, tá? O salário não é aquele que tá no edital. Não se baseie pelo salário que tá no edital, porque não é. É muito mais. E eu vou estar falando para vocês tudo aqui, detalhe por detalhe, cada ponto, tudo certinho, quanto é que você vai ganhar quando você passar no concurso da PMDF, quanto que você já vai ganhar no curso de formação. Você já ganha no curso de formação e a grana é boa, a grana é muito boa, alta, certo? É a grana mais alta do curso de formação de todas as PMs do Brasil. É a da PMDF, tá bom? Mas antes disso, como sempre, pessoal, curte, comenta e compartilha. Dá o joinha, pessoal, dá o joinha no vídeo. Se inscreve no canal, você que não é inscrito, tá? Ativa o sininho para novas notificações de vídeos futuros, pessoal. Tá bom? Dá o like e comenta. Comenta, comenta bastante, porque para o YouTube entender que o vídeo é relevante, certo? Comenta, bota aí um ponto, emoji, alguma coisa, pessoal, tá bom? E vai interagindo aí, porque é importante vocês interagirem, é importante vocês estar sempre presentes aí nos vídeos, presentes aí nos comentários, tá bom? Responde a dúvida do seu colega. Se você souber a dúvida, você chega, pode responder. Os comentários estão abertos. O que eu souber também, eu vou estar respondendo também, tá, pessoal? E aí se cria essa comunidade aí tão linda, tão abençoada aí. Certo? Vamos lá. Logo de cara, inicialmente no curso de formação, você já vai ganhar R$ 5.300. Logo inicialmente no curso de formação aí, 5.300, ó, limpinho no bolso ali. Aí você faz o que você quiser. Mas lembrando que todos sabem que o custo de vida no Distrito Federal, em Brasília, é alto, é muito alto, pessoal. O custo de vida lá é muito alto, chega a ser até mais alto do que em São Paulo. É, exatamente. São Paulo, o custo de vida é alto, em Brasília é mais ainda. Então, por isso que os salários para concursos lá, para vagas de concurso, são altos, porque o custo de vida é alto. Mas vamos lá. 5.300 custo de formação. Se formou no curso de formação, tudo certinho, o que é que você vai ganhar? Você vai ganhar R$ 5.337 mais R$ 850 de alimentação. Tá totalizando aí 6.100 e pouco. Entendeu? 6.100 e pouco. Porém, tem extras que você faz, tá certo? Tem também transporte que dá tudo certinho. Eu sei, pessoal, que eu pesquisei lá. Eu pesquisei aí na internet, consegui encontrar informações aí que soldado mesmo, final do mês, não tá tirando menos de R$ 8.500. É, juntando tudo ali, juntando ali com as extras, juntando com, às vezes tem um auxílio creche, se tiver filho, alguma coisa e tal, juntando tudo dá R$ 8.500. Para ser mais exato, R$ 8.496, R$ 495, por aí assim. Tá, pessoal? Vocês podem pesquisar que vocês vão achar aí na internet, entendeu? Para tirar qualquer dúvida, qualquer coisa. Então, que um soldado inicialmente no na PMDF, você vai ali tirar ali no mínimo R$ 8.500 aí tranquilo, tá? Aí dá para viver, dá para viver ali tranquilo. A lá no Distrito Federal o custo é alto, mas dá para se manter, principalmente pessoas que ganham salário mínimo R$ 1.000, R$ 2.000, 2.000 e pouco, né? R$ 3.000 para ganhar inicialmente 8.000, 8.500,
independente que o lugar seja custo de vida alto ou não, vale muito a pena, tá? Sua vida financeira dá um salto, dá um boom aí enorme, certo? E aí espero ter ajudado vocês aí nesse vídeo. Comenta, comenta, comenta bastante, pessoal. Ajuda o canal a crescer. Tamo junto, dá o joinha, o canal agora tá monetizado, viu? Tá monetizado, assiste aí, assiste os anúncios, pessoal. Assiste todos os anúncios aí pra ajudar o canal, ó, ajudar o canal a crescer aí, comprar novos equipamentos, comprar um celular novo, pra, né, gravações, comprar um equipamento aí pra pendurar ele ali, pra ficar filé. Tamo junto! Oração, ó, valeu!